Vai dar sim. Calma. Aqui, ó. Não brigar não. Que mais? Ó. Olha o olho dele, ó. Olha o olho dele aqui, ó. Que mais? Pessoal, os gansos aqui, eles comem na mão. Tem uma mãozinha aqui ali, ó. Olha que lindo, ó. Olha que lindo, pessoal. Como é que gostar do bichinho, ó. Não maltratar eles. Eles vêm comer na mão, ó. Que mais? Ah. Ô, tá tomando sacola minha aí, cara? Tá. Tá. Mais um? Oi.
Oi, buscando a câmera. Olha que lindo, pessoal, a água. Ó. Obrigadão. Aí, cara. Ele tá roubando minha sacola aí, cara. Essa taruga também aqui. Vai lá, filho. Vai lá, filho. Aí. Tá. Bom, pessoal,
Tchau, fui. Eu gastei aqui uns 20 kg de milho aqui. São os gansos que vão atacar eu aqui. Tratar dos bichinhos. Ajudar a tratar dos gansos, das aves, né? Isso aí é natureza. Tchau, fui. Assista o vídeo aí e vê se vocês gostaram.